Dá bem essas balas aí. Toma, que eu não sei como. Vai. Solta. Bora, meu filho, bora. Tá se segurando aí. Ei, pastor, nós vamos pra onde mesmo, pastor? Tá levando a gente pro matador, né? Rapaz. Sei não, viu? Tô desconfiando desse negócio aqui, ó. Isso aqui é uma trilha, né? O que é a sobrevivência, né? Rapaz. Moço, nós não somos artistas não, moço. Nem laparalista não, pra... Sou índio não, pastor. Tá pensando que eu sou índio, é? Bora, meu filho, ó. Aí não, em cima desse toco aí, meu filho. Consegue. Não tem nada difícil não, vai. Vai, rapaz. Que medo, rapaz. Medo é só o que a gente pensa. Vai, pode ir, pode ir. Tô aqui. Vai, rapaz, vai logo. Bora. Cuida, guria, cuida, guria. Cuida, senão vamos morrer de fome aqui. O pastor vai comer lá o peixe assado no dia ainda que você tá cansado. Rapaz, pastor, você não faz um caminho pra nós. Decente, rapaz. Meu Deus, aqui é a trilha. Aqui vamos morrer agora. Aqui, falando diretamente dos Estados Unidos, da América. Um dia, nós estávamos na floresta. Aqui é a vida real, viu, pessoal? Não é fantasia, não. Olha a minha guria aí, morrendo de medo. Bora, mulher, vai logo. Tô brincando não, rapaz, vamos morrer aqui. Ah, pastor, o senhor não falou desse negócio logo? Não tinha nem trago ela. Ah! Ah, socorro! Como é que volta depois? Mesmo lugar. Ah, não. Meu Deus, se ela tem medo, você é mais medroso que nós todo mundo junto. É o jeito, eu tô quase pra fazer isso. Faz sucuri comer ela por aqui. Ó, menina medrosa, pastor. Ah, rapaz, mas o senhor também, o senhor não falou dessa dificuldade. Peraí. Mas é aquela menina que mora aqui, ela é da zona urbana, não é da zona rural. Bora, rapaz. Eu tô dizendo, não, meu filho, vai logo ali, pisa naquela tábua ali, rapaz. Eu tô dizendo mesmo, não, tipo, ah. Bora, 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 tu tá de bota, menina. Isso, vai, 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 vai. Aqui é assim, pessoal. Na rede floresta é a busca pela sobrevivência. Aqui vocês estão ouvindo que tá, mas é porque tá com coragem de medo. Não, ela não estudou sobre floresta, não. Não, ela tá aprendendo ao vivo mesmo. Tô falando só um empurrãozinho. Rapaz, ela caiu. Olha aí, pessoal. Depois da dificuldade, aí nós temos aqui um garapé pra pescar. Olha, nós temos até uma ponte. Viu? Não sei por que inventar esse negócio de ponte. Não era pra passar direto com um jatinho. Não tem jatinho aqui no meio do mato, né? Olha aí, pessoal. A trilha sonora aqui da. Só o subiar. Espaço. Olha aí, ó. Ali é bom de ela banhar dentro. Olha aí, ó. Pra pescar aí. Vamos pegar já uns peixinhos aqui, bacana. Onde vai? Vamos voltar daqui. Ê, meu filho. Tu vai embora, é? Mas, rapaz, tu não vigia, não, é? Tu tá pensando o quê, menino? Tu chegou foi hoje, foi ontem, não. Pronto. Aqui nós vamos pegar agora os tambaqui. Ah, nós vamos no sítio ainda, rapaz. Tem cada surpresa. Ainda continua ainda. A caça pela busca do tesouro. Aqui é o manda-chuva, Cardoso. Mais temido. Da rede selvagem. Ele não tem medo de merda de onça não, viu, pessoal? Mas se parecer a onça, ele corre. Thank you.
Pois é, pessoal, aí ó. Ixi, chegou mais outro rio. Ei, agora aqui é um, não é um rio não, um rieral. Ó, a ponte que era aqui. Ó, foi transferido, foi transladado. Ó, rapaz, aqui tem uma casa ali nossa ali, ó. Olha ali, ó. Depois de tanta dificuldade, nós temos uma casa aqui, ó, pra nós se abrigar. Pessoal, eu tô falando aqui, ó, nós estamos aqui também, só narrando, né? Tá vivendo a história aqui na realidade, aí, ó. Tô aqui de novo, a dificuldade. Matagal. O camarada tem que ser bom em tudo aqui, ó. Aqui é igual que esse camarada de ciclista com bicicleta, né? Nós trilha tudo, né? Oh, meu Deus. Lá vem de novo. Quer me afundar aqui no meio desse... dessa lama aqui. O pastor e a sua surpresa. Meu Deus. Agora vai. Não existe, não. Aqui até... que até nós cair do chão nós não passa não, pessoal, porque nós já estamos na lama. Agora parou a lama, só tem mato agora, mato e capim, viu, pessoal? Aqui é um trilho aqui, ó, viu? No meio de tanto vale, depois tem a bonança, a casa, nós tomar uma água para resfriar aqui, hidratar. Não sei se tem água, mas acho que tem energia aqui. Rapaz, tô falando que roça um negócio que tem até Wi-Fi. Tem até Wi-Fi que quer ver energia. Ó. Chegamos. 7 minutos de destino. Meu Deus, parece uma eternidade. Olha, tem coisa feia aí. Será que é o lobisomem? Ele tá falando aí, ó. Vocês veem aí, ó. No meio do mato aqui, ó. Aqui, ó. Os membros aí, ó. Olha aqui. Olha a queda aí, ó. Caiu de maduro, pessoal. Meu Deus do céu. Ajuda, levanta, rapaz.